Quais são, assim, o, o, o guidebook que você tem para analisar se você vai investir no negócio ou não? Os principais critérios que Carol Pfeiffer analisa para saber, putz, vou me tornar investidora? Cara, eu acho que a primeira coisa, assim, se, de novo, se você não soubesse os números, eu acho que a conversa já fica esquisita. Tá bom. Entendeu? Eu acho que as pessoas elas têm que ter essa consciência. Isso é meio que obri obrigatório, né? Exato. Assim, não é se você vai investir ou não. É no mínimo você tem que saber os seus números para fazer o jogo. Exato. E, assim, às vezes o negócio tá pequeno. Por exemplo, eu investi na Florent, que é de, é, é de moda né e, tipo até remete um pouco do que eu queria ter trabalhado na minha vida mas é no caso dela é de uma economia circular Então ou seja ela tem refibragem tudo mais ela colabora com o meio ambiente no mundo da moda uhum. e foi assim é, é o que eu falei para ela na hora eu falei assim cara nem sei onde isso vai dar eu não sabia se de fato ia ter tração ou ia ter resultado tal mas tinha um propósito Claro então tem algumas coisas mas ela sabia os números dela ela, ela fez um estudo ela tava muito nervosa mas ela sabia o que ela tava falando então assim todos os os empreendedores que eu Carol investi sabiam os números deles primeiro certo. ponto segundo eles tinham um propósito muito claro por quê se você tem um propósito muito claro você vai fazer o que precisar ser feito para dar certo então meu você é faca nos dentes você vai para cima e você faz e acontece uhum. se você não tem um propósito claro cara ah não eu tenho aqui três negócios já começa... Que, mano, se aquele ideia errado, errada, você não tá tão preocupado assim. Então, pô, se eu vou colocar meu dinheiro e meu tempo, porque é um smart money, o chá não é só para colocar dinheiro. Uhum. Se for só para colocar dinheiro, eu coloco na bolsa, que daí é o terceiro fator que me impede de investir. Sim. Se você apresentar um negócio que... Eu vou ganhar dinheiro, você vai ganhar dinheiro, mas ninguém vai ganhar dinheiro. Eu estou fora. é só para ganhar dinheiro eu ganho na bolsa, eu não preciso ser só sócia. Certo. não preciso falar com ninguém, não preciso ter cliente nada. Eu compro e vendo uma ação e ganho dinheiro. Uhum. Então, ou seja. Se eu vou ter toda essa trabalheira de acelerar alguma coisa, tem que ter um impacto na vida de outras pessoas. Tem que ter um, uma finalidade maior do que o seu bolso. Isso para mim realmente importa, né? E o último ponto e o mais importante de todos, na verdade, é a humildade. Então, por exemplo, puta, meu, você é arrogantinha, você fala assim, ah, eu sou o cara, eu sei o que eu estou fazendo, isso aqui, mas... então você não precisa de mim, vai. Entendeu? Então, seja, se você está pedindo que eu entre, que eu invista em você, eu quero entender que você, beleza, você tem potencial, que você é. sabe o que você está fazendo, mas você está aberto a evoluir. Eu estou há 16 anos no mercado financeiro, eu continuo aprendendo eu nunca vou parar de aprender então ou seja se a pessoa não tem isso para mim não faz parte do jeito como eu lido com a uhum. situação e daí a gente não vai ter um relacionamento saudável então não faz sentido então esses são os fatores que eu olho na hora e que é difícil de olhar né então deixa Porque, eu por exemplo humildade humildade aqui, por... é o mais difícil de você analisar é mesmo é o mais difícil de analisar <laughs> ou de você ver aparecer de você não não é fácil de uhum. ver aparecer lá todos que eu investi eu acho que tiveram esse perfil uhum. né agora é muito difícil de você Conseguir sentir isso, porque Entendi. às vezes você lá. descobre depois que não era aquilo que você viu. Breno, né? você pode ter um relacionamento, você pode casar, ficar 30 anos casado com a mesma pessoa e você não conhecer ela a fundo. Então, ou seja, é, é difícil a gente se conhecer. É. O autoconhecimento é uma coisa que a gente não fala quando a gente é criança, não, não fala na fase adulta, não fala. Então, ou seja, se é difícil pra gente ter autoconhecimento, imagina você analisar uma outra pessoa para saber naquele momento que ela tá nervosa, que tem outros fatores envolvendo é tudo lógico. aquilo. Ou seja, ela não é ela no estado natural. Ela é. Ela tá, Exato. né? Ponto. Obviamente, tentando ser um personagem dela mesma ali. E normal, né? E é se o vender, que pede, é uma TV, é, é o Shark. Sem é...